Olá queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo. Espero que todos vocês estejam bem. Galera, a marca que eu fui ver nos comentários mais pedida que eu saí anotando uma, uma pedida por, por uma foi essa daqui, a Tange Advence. A gente vai dar uma olhada nessa marca. É, quero deixar bem claro que é um aparelho que eu não indico, tá, para ninguém. Eu comprei ela achando que era boa, não fiquei satisfeito com ela. E aqui no meu canal, galera, para quem não sabe, o nosso objetivo aqui é simplesmente é trazer para vocês a comparação das marcas e com isso a gente vê quem é melhor com seu funcionamento. Sabemos que não é perfeito de fato, mas depois disso a gente simplesmente passa para vocês o que é melhor com a verdade, sem passar pano em marca nenhuma, marca nos patrocina. Eu quero deixar isso bem claro, tá certo. Já tentaram, mas eu não quero, entendeu? E a gente aqui traz para vocês. Quais são as marcas? O nosso objetivo aqui, galera, é chegar para vocês e dizer, ó, galera, se vocês estão tentando pegar essa marca aqui, você vai ter dor de cabeça. Você quer comprar? Aí é dia de vocês, entendeu? Ah, agora eu entendi. Ou se não, ó, galera, essa marca aqui, ela realmente está boa. Entendeu? Agora? Agora de acordo com nossos testes de funcionamento. Você está entendendo? Sim. Não adianta é, eu chegar aqui. Como infelizmente algumas pessoas estão aí no mercado, vendedores e tudo, que vai dizer que isso aqui é bom, vai mostrar esse aparelho, vai dizer que é bom. Muita gente às vezes chega nos comentários e diz que está travando, ele deixa ocultado os comentários e deixa moderado para análise. E depois daí é que ele vai simplesmente botar aqueles que estão dizendo que está rodando bem. Quando não é isso, eles utilizam um grupo com conta falsa ou até um grupo com pessoas mesmo para chegar e elogiar, para alavancar. As vendas do equipamento, entendeu? E alguns são pagos, simplesmente não é porque tá vendendo, tá recebendo esse dinheiro, entendeu? Uma propina para dizer que isso aqui é bom. Então, aqui no nosso canal, quem nos segue sabe muito bem aqui que a gente pede para vocês testar, a gente pede para que vocês deixem aqui nos comentários. A gente sempre disse aqui no canal que o comentário de vocês ela é muito importante. Sabe por quê, galera? Porque ele é importante não só para nos relatar a verdade também, para nos fortalecer. Mas também aquele que está indeciso, que não conhece, ou já ouviu falar só dela e não conhece as outras. Entendeu? E daí vem os comentários a rodo de reclamação, reclamação, reclamação. A gente vai testar essa marca aqui. Eu vou ser sincero, eu não cheguei a ligar ela, nem sei como ela tá. Eu vou testá-la na esperança de ver alguma coisa aqui. De ver. Eu não sei nem que versão atualizada porque já faz meses que eu não ligo esse aparelho. Eu vou ligar ele hoje. Assim que eu terminar de fazer esse vídeo, o aparelho eu vou fazer a edição ali no computador. Já que vocês gostou, graças a Deus, a gente vai fazer a edição, vou deixar ali renderizando e simplesmente vou fazer é, essa marca. Beleza? Vou começar a ligar ela, verificar que a atualização tá. Vou para a versão que tiver disponível e aí a gente testar. Bom que as Olimpíadas agora é que vai mostrar as marcas mais guerreiras. De fato, mas isso é um, um, um tópico para outro vídeo, beleza? Mas a gente vai testar essa marca aqui. Tá bom? Vou ser sincero, essa marca me deu muita muita dor de cabeça e eu desisti de usar ela, entendeu? Muita dor de cabeça mesmo, não dava para assistir, começou bem, depois ficou mal que graças a Deus aqui galera, é... antes de finalizar esse vídeo, eu não tô fazendo um vídeo longo, a gente quando indica uma marca que eu não sei o que, que desgraça acontece com ela, que ela começa a vender bem e começa uma travadeira, uma coisa eu sei que é boa, graças a Deus. É quando a gente indica uma coisa aqui e vocês compram. Entendeu? Sem malandragem. A gente diz aqui o que tá rodando bem naquele momento, que é bom, se vale a pena. E graças a Deus vocês compram. Às vezes até vendo o vídeo antigo. Até entendo. Eu vou até rever esses vídeos antigos e deixar ele privado. E assim, galera. Vocês compram, graças a Deus, por causa da nossa credibilidade aqui no canal. Quando a gente chega e diz: galera, olha, esse aparelho tá assim, vale a pena comprar. Pelo preço, tal, tal, a gente vai especificando para vocês, coisa básica, entendeu? Porque vocês estão aqui para aprender, entendeu? Se vocês fosse profissional, você não tava perguntando aqui se valia a pena comprar e o porquê valia a pena. Então a gente passa aquilo que é básico para vocês. Vale a pena por causa disso, por causa disso. O servidor é bom, tá estável, e daí a gente vai é, trazendo conteúdo para vocês a respeito. Lembrando que eu estou deixando bem claro no início do vídeo. Eu não indico e acredito que ela deve estar do mesmo jeito, principalmente com as reclamações de vocês. Mas vamos testar aqui, né? Vamos testar. Vocês pediram o teste Tang, entendeu? E a gente vai fazer um vídeo depois como ela se comportou. Às vezes, eu quero deixar bem claro que quando eu faço esse vídeo, as marcas veem e tentam melhorar, tá? Passa alguns dias, aí a gente fica olhando. Só que eu não vou dizer nem o dia nem a hora que eu vou finalizar esses testes, porque elas gostam de fazer isso mesmo. Elas fazem isso porque viu meu vídeo. Eu não sei porquê, galera, nunca é do meu interesse. Mas os vídeos vão parar lá na cara do cacete, sabe? Lá do outro lado do mundo, fora do país. Os pessoal ficam o pessoal fica olhando. Pessoal de marca, ó, às vezes quando não é de marca, é porque usa a marca e pega pública o conteúdo. Aí chega lá, na mão de algum suporte, o pessoal às vezes tenta melhorar, entendeu? Tenta mostrar serviço, às vezes tenta é, é, nos fazer de mentiroso aqui no canal. Não sei se vocês sabem disso, Tentando nos fazer de mentiroso. O que vale aqui no meu canal, graças a Deus, é quem nos conhece há muitos anos e sempre trabalhamos aqui com a verdade. Podemos errar por qualquer coisa, sim. Somos seres humanos, não somos robô. E mesmo assim, se fosse um robô programável, ele também teria falha, entendeu? Porque foi feito por humanos. Então, galera, vamos testar e passar tudo para vocês, beleza? Vamos ver. Ai, eu tô me preparando psicologicamente, viu? Porque isso aí é estresse. Agora, se não der mesmo para usar, galera, eu já vou dizer logo. Eu já pulo fora, tá bom? Forte abraço, galera. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo.